Eu sei que nós não namora, mas eu tive que stalkear. Vi os likes que tu deu no povo, tudo do explorar. Fiquei com ciúmes e agora eu vou te dar minha visão. Ou tu dá em cima de mim ou fica de gracinha um tesão. Ô, contatinho, o que tu quer de mim? Eu achei que ia ser sério, mas tô vendo que foi burrinho. Ô, contatinho, o que tu quer de mim? Eu achei que ia ser sério, mas tô vendo que fui burrinho.